Fala, galera do canal, mais um vídeo aí para vocês. Florinho de Fortaleza e Gleidson. Revanche aí pro Lorim. Quem não viu ainda, tem o vídeo aí do Lorim do Gleidson aqui. O Gleidson levou a melhor. E aí, tem jogo novamente deles. Vamos acompanhar e ver quem vai levar a melhor dessa vez. Lembrando que é quem faz três primeiro. Nadei, nadei e morri no seco. Eu já sei, tem um, sete. Sete, cinco, doze, cinco, dezessete. E dois, dezenove. Cinco, vinte e quatro, três, vinte e sete, quatro, trinta e um, quatro, trinta e quatro. Trinta e cinco. Trinta e cinco, deu? Tá aí, 35 pontos do Blitz. Ali, meter 2,7 pra lá. Não. Pode ser um 6 e um 7. Pode ser um 6 e um 7. Não é obrigatoriamente 6, 2, 7. Se não pegar o 7, pode ir de 6 e depois ir o 7. Melhor começar de 6. É, aí. Pra ficar mais folgado. Com certeza. Se errar, dá na mesma coisa. É. Bola aí decisiva. Cinco pontos aí pro Blitz. Caindo no canto. Tá
Eita! Isso acabou tudo. Ei, não. Caiu. Fecha aí, Lourinho de Fortaleza. Jogo aí quase perdido. Gleitz passou ali a bola no meio e aí recuperou o Lourinho. Lembrando, quem fizer 3 primeiro leva R$ 200. Devolver, pai. Você deu uma nesta com 35? Ah, essa aí tá muito fácil.
do céu. É duas uvas. É duas uvas sem caroço aqui. O caroço dá trabalho de mastigar. Nós somos uvas sem caroço dele. Lorim passa a bola, Gleitson também. Não, mas a minha tá uma mais fácil de passar. Mais fácil. Tava dentro, a bola aqui reta. Tá quanto? 33 mais 9, 39, 3, 42, 4, 46, 5, 51. Não pega ninguém, vê se mata. Caiu nele. Vou dar esse golpe, 51 pontos, viu, Júlio? Vai dar um golpe. Não sei. 51 pontos é o do Lorim. E o Gleitson disse que ainda vai recuperar. Caindo. Aí, já morri. Defesa mal do Brasil. Agora me acaba agora, manda assim. Cara, erra tanta bola de mata dessa. Cor de show. 51, né? Ficou 46. Meter a bola empurrando a porta, não? Perfeito, pra fora. É. Tá colado mesmo? Olha lá, tem que saber. Tá colado. Eu só posso empurrar se tiver colado. Tá colado. É 46, 41, né? 51, fiz 9, 42, né? É. Dois, hã? 37.
2x0 aí para o Lourinho de Fortaleza. Lembrando, leva R$ 200 quem faz falando, três primeiro. Tá desequilibrado. Tá desequilibrado, né? Duas chances grandes, mano. Com três e duas chances você me deu aí. Certo que o quadro aí, a dianteira era grande, né? 2x0. Certo, era o branco? É. Tá mal dominando esse acerto. Três. Desfavorável. O Leite se toca ali na bola verde. Dois a um para o Lourinho de Fortaleza. Lembrando que é quem faz três primeiro.
meio. Quantos pontos é? 15. Arrocha, Luiz. Que o meu arroz tá ligando agora. 3, né? Valendo. 2-2, vamos agora, para a nega. Mas também eu dei duas defesas boas nesse 5. A primeira ainda deixou um fino, na segunda
Vamos ver quem leva aí os 200 reais pra casa. É. 7 aqui segura na branca ali. Sete aqui segura na branca ali. Pronto. Só isso. E se eu erro 7, o 5 tá lá. O contato de sinuca lá, né? Aí eu dei metendo no meio e a branca parou reta. Pegando, né? Pronto. Facilitou pra tu aí. Eu tô segurando a branca ali. Mesmo que eu perco os 7, não faz nada. Ia defender do 6 aqui. Era. Era esse. Continuar na frente com os pontos e não tinha deixado o 5. Muita sede ao ponto. É um ditado lá em tabuleiro que diz assim, quem quer muito leva logo de casa, pode chegar e não encontrar, né? O cara levando de casa, não tem perigo de faltar, né? É. Você tem que desse jeito mesmo, defendendo, certo? Defendendo. Eu também não dei pra pegar o 5 daquela forma não, parou muito fácil. Ixi, bateu no bico. Era pra lá pra trás do 7, mas pegou grosso demais aqui, ó. Tem bem aqui assim, ó. O negócio é que a branca vai passar por trás do Wesley. A bola era o 3 aí, tem mais posição pra descolar. Pega bem aqui, ó. Lá. Pega bem pertinho. Né? É. Acenda a luz aqui de fora, a luz, ó. Aí fora aí, ó. É no meio, aperta no meio. Bola 4. Mas pegou fina demais, cara. Feito na bola, a bola não passava. Thank you.
gente não. O 20. Quantos pontos? 20. Tá bom. Três. Dez. Rapaz, tu viu aí que a bolsa toda topa? É pelo efeito, você tá se longo, mano. Tá. Ah, foi mal batida a bola. Isso. Ó, pegou na tabela de cá. Caindo aqui, ó. Eu tô com os braços tudo pesados. De novo. Era pra trás não. Era pra trás do 7 e era pra bater e colar. Ele todo tempo entrega, né? Mas agora era pra ficar atrás do 7, bater aqui e voltar um pouquinho. É 10 pontos. Aí eu queria ver tu escapar dela. E aí foi a boa. 4, 6 mil. Zerou os pontos. Posso lá, meu. Vou pro pau, menino. É, Lourinho, escapei dessa, viu? Ô, oh, bola, ah, foi essa cinca aí, eu fui sabendo que se errasse, perdia. Mato nessa, né? É. Homem duro, rapaz. Tá aí, Lourinho tava de 2-0, é. Gleidson virou aí e faz 3-2. É, mas ele teve muita chance de me ganhar fácil, porque ele me deu muita oportunidade aí. Aí eu, dando a oportunidade, o outro cresce no jogo. Pegou o pé. Não peguei o 5. Foi essa bola que você não pegou o 5, eu fosse demais. É só assim. É aqui. Isso aí, galera. É. Tamo junto. Forte abraço. Parou aqui, ó. Peraí. Cortou. Quero agradecer aí meus patrocinadores.
Quero agradecer meus patrocinadores, Eloy Máquinas, equipamentos para panificação em geral, a Biscoitos Papaguara, a Eletrocentral, projetos e montagens de rede elétricas, a MD Foliados e a Taco 7. Um abraço a todos vocês. É isso aí, galera. Tamo junto. Se inscreva no canal e deixe seu like.